E aí, galera? Hoje o voo vai ser na cidade de Ribeirão Preto, São Paulo, nas ruínas do Splash Beach Park, que um dia já foi a maior sensação da América Latina e ficou famoso em todo o Brasil. O Splash Beach foi inaugurado em 2003 e funcionou até meados de 2008, quando fechou devido a problemas judiciais. Até o ano de 2006, o Splash Beach era o único parque aquático com piscinas de ondas surfáveis da América Latina. Suas piscinas atraíam surfistas de renome internacional, como Peterson Rosa, Fábio Gouveia, Ricardo Toledo, Picuruta Salazar, Pedro Miller, Wagner Pupo, Guilherme Erd e Ricardo Bocão. No ano de 2005, o brasileiro Arno Anielli quebrou o recorde mundial surfando ondas ao longo de uma sessão de 7 horas ininterruptas, marcando 308 ondas surfadas e em sequência na piscina do parque. Em 2017, o terreno do parque sofreu um incêndio de grandes proporções. O Splash Beach, hoje que vocês estão vendo, é só ruínas do parque aquático, que ocupava uma área de 113.740 metros quadrados, dos quais 30 mil era de área verde com árvores nativas, frutíferas, flores e plantas ornamentais. O local está fechado desde 2008 e é alvo de disputa judicial. O Splash Beach Park, ou o que sobrou dele, fica entre o distrito de Bonfim Paulista, o bairro Royal Park, Ilhas do Sul e Olhos d'Água. O que antes era tudo muito longe, essa região era de muito mato e hoje tem grandes condomínios e surgiu a nova Zona Sul, juntando Ribeirão Preto ao distrito de Bonfim Paulista. O parque foi inovador e no passado tocou bandas brasileiras muito importantes como Rapa, Nath Roots, Tribo de Jah, como vocês podem ver acima no vídeo, um show do Detonautas ao lado da piscina que hoje encontra-se em ruínas. Dizem que o parque foi fechado por fazer uso da água do aquífero Guarani, que é um dos maiores reservatórios de água doce do planeta. Mas fica essa lenda, onde muita gente não sabe o real motivo que fez fechar o parque. Se alguém souber, deixe nos comentários. Já peça agora, quem gostou, se inscreva no canal, ajuda muito galera, compartilhe, deixe seus comentários e o que achou do vídeo, e ative o sininho para as notificações.
E esse é o voo de hoje. Já peço agora, quem gostou, se inscreva no canal, compartilhe, deixe os seus comentários e ative o sininho para as notificações. E esse foi o voo de hoje. Até o próximo vídeo.